Brasil. Um espaço geográfico que se estende por mais de 8 milhões e meio de quilômetros quadrados, possui grande diversidade de clima, de paisagem, de solo, de flora e de fauna. Suas dimensões continentais contribuem para que ele seja um dos países mais biodiversos do planeta. Esta abundante variedade de vida se traduz em mais de 20% do número total de espécies da Terra. A natureza nos dá, além dessa exuberância, a possibilidade de tirarmos o próprio sustento dela. Mas para que a natureza continue sendo uma fonte de sustento para as famílias, é preciso ter muita atenção com os seus recursos naturais. Um exemplo disso é o fogo. O bioma cerrado convive com o fogo, natural ou causado pela ação do homem, há milhares de anos. No Jalapão e em outras regiões de cerrado, as comunidades usam o fogo para formar e renovar as pastagens, fazer suas roças e para promover a floração. No entanto, quando mal manejado, o fogo pode causar incêndios florestais, levando à perda da biodiversidade, empobrecimento do solo e perda da qualidade do ar, além de contribuir com as mudanças climáticas. A legislação permite o uso do fogo com objetivos agrossilvopastoris, na forma de queimas controladas, mas elas precisam ser previamente autorizadas pelo órgão ambiental competente e seguir os cuidados para que não saiam do controle e provoquem incêndios florestais. A gente tem aqui, felizmente, uma árvore de mangaba que está com frutos, ela está verde, ela se recuperou desse fogo que passou. A gente pode perceber aqui que o fogo ele veio nessa direção aqui, que a gente vê isso pela marca que fica de carbonização no caule. Então essa árvore ela se salvou, ela não foi afetada por esse fogo, porque provavelmente quando ele passou aqui, ele passou numa baixa intensidade. Mas quando a gente vê essa outra árvore aqui, esse outro arbusto, a gente percebe que ele já não tem mais folhas, que ele não se recuperou, né? E ao que tudo indica aqui, esse pé aqui, ele está então condenado, ele não vai mais se recuperar. Então é uma perda que a gente teve de um indivíduo na vegetação nessa área de cerrado. E por que esse tipo aqui de coisa acontece? Porque é um fogo que passa, que é o que a gente chama daquele fogo de alta intensidade. Um fogo que ele passa no momento de muita seca, no momento de baixa umidade do ar, com altas temperaturas, então ele passa com altíssima intensidade e ele mata o indivíduo, essa planta, e a gente perde esse indivíduo dessa comunidade. Não só esse indivíduo morreu, mas como várias outras árvores aqui, a gente pode perceber que essas árvores elas não vão se recuperar e a gente vai ter essa baixa aqui. Estamos aqui debaixo de uma árvore de um pé de puçá, né? Local onde foi realizado o manejo integrado do fogo, né? E que consideramos, mais uma vez, muito importante esse trabalho realizado. Por quê? Porque podemos observar que, por exemplo, nesse local aqui, existem várias frutas, né? O que para nós, como seres humanos, é importante, porque nós usamos para a nossa alimentação. Para os animais é importantíssimo, porque os animais dependem dela para se alimentarem, né? Então, assim, a gente vê que o processo que está acontecendo com o manejo, a gente usando fogo de maneira boa, né, está sendo fundamental para a garantia da subsistência tanto do ser humano quanto dos próprios animais. E que a gente tenha certeza absoluta de que o ciclo natural de produtividade das plantas será completo, né? Ele não será interrompido pelo fogo de incêndio, né? Por quê? Porque realizamos um manejo integrado de fogo nessa área. À primeira vista, parece que a queima facilita a vida dos agricultores, trazendo benefícios em curto prazo. Entretanto, nem sempre é assim, principalmente quando o fogo é mal manejado. Ao longo dos anos, essa prática pode provocar o empobrecimento do solo e trazer prejuízos ao meio ambiente.
ela também pode afetar negativamente a biodiversidade, a dinâmica dos ecossistemas, aumentar o processo de erosão do solo, poluir o ar e provocar danos ao patrimônio público e privado, tais como destruição de redes de eletricidade e cercas e acidentes rodoviários, além de aumentar os casos de doenças respiratórias, prejudicando a sociedade como um todo. Diante dos problemas causados pelo uso indiscriminado do fogo, é preciso buscar alternativas que permitam a diminuição ou até mesmo a completa substituição do fogo mal manejado e danoso no meio rural por formas mais sustentáveis de produção. Seu Mininim é prova disso. O parque trouxe o outro projeto de criar a rede jalapão das pessoas que moravam em torno do parque, para trabalhar com fruto do cerrado, para criar fonte de renda e colaborar com o parque, ajudar a preservar, ajudar a gente a ter conhecimento, o que o cerrado tem que a gente não tem conhecimento. Porque olha, o que tem aqui, tem o jatobá, tem o buriti, tem a mangaba, tem o piqui, tem o baru, tudo isso, tem o caju, o cajuzinho, o caju rasteiro, o caju normal. Essa renda é para ajudar a manter a despesa, porque a gente não tem salário, a outra condição financeira é pouca, então é o seguinte, esse jatobá é para comprar um arroz, é para comprar um feijão, é para comprar uma roupa, para comprar um remédio, para ir uma viagem na hora que necessita, a gente usa ele dessa forma. Até para, por exemplo, para comprar um próprio remédio para o gado na hora que está precisando. Porque às vezes você está precisando de comprar remédio para o gado e não tem um gado que pode vender. Aí você tem que tirar do outro lado que você ganha. Uma alternativa ao uso do fogo no meio ambiente rural é a pastagem ecológica, que tem como principal objetivo utilizar a forragem disponível para se obter o máximo de produtividade sem prejudicar as plantas forrageiras, respeitando o meio ambiente e proporcionando bem-estar aos animais. O projeto Prevenção, Controle e Monitoramento de Queimadas Irregulares e Incêndios Florestais no Cerrado, uma cooperação entre Brasil e Alemanha, sob a coordenação do Ministério do Meio Ambiente e executado por diferentes instituições, entre as quais o Previfogo IBAMA e o Rural Teams, proporcionou a implantação de 5 unidades experimentais de manejo de pastagem ecológica. A pastagem ecológica é uma evolução do pastoreio racional Voisin, porque ela associa ao pastoreio aquelas leis, mantendo as leis universais do pastoreio Voisin, nós acrescentamos o conceito de sistema silvopastoril, quer dizer, arborização de pastagem, consórcio de pastagem com árvores. Então nós temos um conceito de pastagem ecológica que é uma pastagem com arborização adequada, com diversificação de forrageiras, quanto mais diversificado for o pasto, melhor, e o manejo Voisin. E exclusão do uso do fogo, do uso de agroquímicos pesados, de adubos pesados, e com isso a gente tem uma pastagem que se aproxima muito de uma pastagem natural, só que uma pastagem produtiva em vista das variedades de capim muito produtivas que foi acrescentado ali. A gente teve o cuidado de dar nas linhas Henk, né, que é, de ali tem com 5 linhas, né, aqui já com 4, né, 5, né, e de estar consorciando a planta, aquela que é o ciclo mais rápido, né, e outra mais longo. Então aqui você pega, que tem as exóticas, né, que você pega a teca para madeira, né, você pensa o eucalipto, e tem também o ipê, né. Umas vai mais rápido, depois você faz o manejo, né, poda, né, e as outras vai sobressaindo, né, sempre ter floresta, né, sempre vai ter a planta, né. Cada unidade foi implantada na propriedade de um produtor parceiro com o apoio do projeto, tendo o objetivo de demonstrar e disseminar procedimentos e tecnologias voltadas à promoção da pecuária sustentável, com ênfase nas seguintes tecnologias: manejo de pastagem ecológica, pastoreio racional Voisin e cerca elétrica padrão fazenda ecológica. Antes da pastagem ecológica, a gente era solto o gado, praticamente solto na pastagem, a gente não tinha muito controle do gado, né? Hoje a gente controla melhor, tem mais facilidade de controle e o gado fica mais fácil da gente manejar.
Além disso, as vacas entram no cio mais cedo, né? Porque tem pasto sobrando e onde tem alimentação, com certeza tem ganho de peso. E onde tem ganho de peso, claro, evidente, vai ter cio mais rápido, né? Então, evidentemente, melhorou muito nessa questão. Ah, meu gado, hoje eu chego aqui na porta, dou um grito, vem todo mundo, né? Pra cá. E não tem problema mais de eu ficar montando em cavalo, saindo correndo atrás de gado no meio de mato, acabou isso. O manejo de pastagem ecológica foi adotado por ser uma alternativa viável em termos ambientais, técnicos e econômicos. Essa proposta de manejo contribui para que sejam alcançados diversos objetivos, como, por exemplo, apresentar alternativas ao uso do fogo no meio rural, recuperação de pastagens degradadas e combate à desertificação, proteção de nascentes e produção de água, corredores ecológicos, pecuária orgânica e pecuária sustentável, entre outros. A condição básica é dividir as pastagens, é fazer uma rotação de pastagens. E para isso nós temos que dividir as pastagens em um número adequado de piquetes. Esse número, quando ele é muito pequeno, não permite que a gente obedeça simultaneamente a lei do repouso e a lei da ocupação. Então, um grande erro, por exemplo, na formalização de sistemas de pastoreio, é a pessoa fazer um sistema com poucos piquetes. Esse sistema diversificado, integrado, ele permite melhorar não só a renda do produtor, como também o conforto e a produtividade dentro daquele sistema. O caso da floresta, ela funciona assim, como se fosse uma poupança para o produtor, tanto no sentido do valor monetário, quanto no sentido também que a hora que ele precisa de uma madeira, ao invés de cortar a floresta nativa, ele vai cortar uma árvore que ele já plantou e que ela tenha um desenvolvimento mais rápido e ela esteja adequada para que ele faça aquele trabalho sem precisar cortar a floresta nativa, que às vezes aquela madeira não tem a mesma qualidade que tem a floresta plantada. Ainda podemos citar os sistemas agroflorestais, mais conhecido como SAF. Os sistemas agroflorestais são consórcios de culturas agrícolas, com espécies arbóreas que podem ser utilizadas para restaurar florestas e recuperar áreas degradadas. Esta técnica ameniza as limitações do terreno, minimiza os riscos de degradação inerentes à atividade agrícola e otimiza a produção a ser obtida, além de diminuir a perda de fertilidade do solo e o ataque de pragas. Na fase inicial de recuperação, deve ser feito o plantio de árvores de rápido crescimento, que irá promover a ciclagem de nutrientes e permitir o plantio de espécies mais exigentes. Na mesma área, é possível estabelecer consórcios entre espécies de importância econômica, frutíferas e hortaliças. Podem ser introduzidas espécies de leguminosas para o uso de adubo verde, as quais são roçadas, e espécies de leguminosas arbóreas, que com a mesma finalidade são podadas, visando a deposição de material orgânico sobre o solo. Além de contribuir com a conservação do meio ambiente, os benefícios dos sistemas agroflorestais despertam o interesse dos agricultores, pois estão aliados à produção de alimentos, permitem oferecer produtos agrícolas e florestais, contribuindo com a segurança alimentar das famílias, melhorando a renda das comunidades rurais. Outras fontes de sustento de baixo impacto ambiental são o extrativismo e o artesanato. O extrativismo congrega todas as atividades de coleta de produtos naturais, sejam estes produtos de origem animal, vegetal ou mineral. É a mais antiga atividade humana, antecedendo a agricultura, a pecuária e a indústria. Exemplo disso é a rede Jalapão de Produtos Artesanais, que tem como objetivo estimular o uso sustentável dos recursos naturais visando a conservação do cerrado e, a partir disso, contribuir para a segurança alimentar, a geração de renda, a qualidade de vida e a dignidade das famílias agroextrativistas da região do Jalapão. A rede congrega grupos de familiares de povoados localizados no entorno do Parque Estadual do Jalapão, que comercializam sua produção artesanal de forma ordenada e com qualidade. Os produtos são vendidos no comércio e feiras locais, cidades vizinhas,
grandes centros urbanos e também por meio do programa Compra Direta do Governo Federal. Dona Delice conta como vive por aqui. O artesanato surgiu o seguinte, o capim-dourado eu vi, o pessoal da Mumbuca, eu via eles costurar e eu aprendi a costurar. Mas para mim não tinha saída nenhuma, né? Mas a partir de 2002 foi que o artesanato em capim-dourado começou a ter saída para mim. Mas teve uma época que não deu mais para trabalhar em capim-dourado, né? Eu fui achando que a prática do capim-dourado, a renda não estava suficiente para mim sobreviver. Então eu parti para trabalhar em outros tipos de artesanato. Esse eu vou buscar sempre no Cogo, né? Lá na nossa terrinha, sempre tem muito, porque a gente preservou muito, lá não queima. Lá a gente foi cuidando, plantando o buriti, onde nascia um pezinho a gente ia zelando. Hoje tem muito buriti, muito mesmo. Aí eu pego a fruta, eu pego o talo. Do buriti a gente aproveita tudo, né? Porque o buriti, aí se a gente precisa de uma palha dele, sabendo tirar, a gente tira, não prejudica. Outro produto comercializado pela Rede Jalapão é a farinha de jatobá. É da polpa do fruto que se produz essa farinha, alimento rico em nutrientes e fibras. Para a extração da farinha, é necessário que o fruto esteja maduro. Essa farinha pode ser utilizada como ingrediente na produção de bolos, pães, biscoitos e mingaus ou consumida pura. É produzida pela família de seu Meninim na região da Fazenda Nova, com dedicação e muito esforço. Daqui ele sai para um pilão, a gente vai socar ele. Ele vai frouxar do caroço, passa por uma peneira. Joga, tira o caroço para lá e aí a gente torna voltar a massa dele para o pilão, torna pisar ele para ele refinar. Aí peneira na peneira fina e vai para o forno. Ele passa por 30 minutos de fogo. Depois dos 30 minutos de forno, aí se você quiser ela bem fininha, você peneira ela numa peneirinha bem fininha. Aí já está no jeito de... A gente não sobrevive só dela, né? Porque é de temporada. E nem todo ano o jatobá produz. Tem ano que produz, outro ano não produz. Mas que é uma fonte de renda que nem a gente está colhendo agora, ela dá uma renda boa. E não é só isso. A Rede Jalapão também recebe peneiras, esteiras, castanhas, óleos e doces de piqui e buriti produzidos por famílias agroextrativistas. A coordenadora do projeto conta como foram identificados os potenciais para a geração de renda por meio do uso sustentável dos recursos naturais da região. O objetivo das unidades de conservação é a proteção da biodiversidade. Então, uma coisa muito bacana com trabalhar com as famílias agroextrativistas é que elas passam a ter uma outra percepção do cerrado, né? E as unidades de conservação ficam mais fortalecidas com suas ações e uma relação melhor com essas famílias. Então, eu acho que isso é um ganho positivo. E para as famílias, a melhoria de vida. Esses são apenas alguns exemplos. O Cerrado possui ainda uma variedade imensa de outros produtos com grande potencial econômico agregado. Capim dourado, murici, cagaita, mangaba, baru, entre outros. Outra atividade de baixo impacto ambiental que dispensa o uso do fogo é a apicultura e a meliponicultura, atividades lucrativas que podem ser praticadas pelo pequeno produtor rural ou agricultor familiar com bons resultados. A apicultura, a criação racional de abelhas, apresenta muitas vantagens, pois não exige uma grande propriedade para sua exploração, não polui e nem destrói o meio ambiente. E além do mel, as abelhas oferecem outros produtos, que podem ser consumidos ou comercializados, como própolis, geleia real e cera. Com a criação de abelha, a gente tem um ganho muito grande, que é mais uma economia que a gente tem na propriedade e o aproveitamento da natureza, né? Que tem as flores aí em abundância, tranquilo. Não precisa você estar gastando com fogo, nem estar gastando com plantio de nada. O próprio cerrado te dá aí a proporção de você ter o seu mel. A criação de pequenos animais, como galinhas e piscicultura, também são atividades interessantes que podem ser desenvolvidas pelos produtores para complementar a alimentação e a renda das famílias.
Uma propriedade com atividades diversificadas permite a utilização da área de forma integral. Uma forma sustentável de renda para as famílias que vivem junto à natureza e tiram o seu sustento dela é o turismo ecológico, que utiliza de forma sustentável o patrimônio natural e cultural, incentivando sua conservação e buscando a formação de uma consciência socioambiental. Por meio do contato do homem com ambientes naturais, pela realização de atividades que promovam a vivência e o conhecimento da natureza e pela proteção das áreas onde ocorrem. E assim, promove a conservação dos ambientes naturais, bem como a valorização e o reconhecimento de suas populações tradicionais. Nós temos vários atrativos, né, para o visitante. Nós temos cachoeira, nós temos histórias, né, da comunidade. Nós temos também as nossas tradições, a cultura. Temos também aquela cultura de plantação, né, que também é uma história para o turismo, né, que a gente aqui, o turismo é um complemento, né, mas a gente já tem o trabalho da comunidade, é agricultores, né, desde quando eu me entendi por gente, há 48 anos, né, o trabalho aqui era agricultura, continua sendo agricultura, e hoje o turismo é um complemento para a comunidade, é uma fonte de renda que a gente não tinha, né? E ajuda também a incentivar na preservação do meio ambiente. Ajuda muito a preservar, né? Porque o turista, ele quer chegar aqui, quer ver tudo, a natureza natural, quer ver a natureza viva, né? Esse deve ser um esforço conjunto entre diversos setores da sociedade e governo para possibilitar o desenvolvimento sustentável que aumente a produção, a qualidade de vida e de renda dos produtores rurais, aliado à preservação do meio ambiente.